Eu queria anunciar também que a gente vai os nossos dois próximos lançamentos que estão previstos, né? Se tudo correr bem, para setembro, final de setembro, e outro para final de novembro, né? O primeiro lançamento é o Farmine. Esse jogo, os dois jogos, na verdade, são jogos da Elo, né? De um selo da Elo chamado Loki. Mas o Paulo já vai mostrar a edição nacional, né? Na verdade, que ele vai se chamar. E aí, já pegando um gancho com o tema da nossa live nórdica, Fazendinha. O Farmine é um jogo de colocação de peças, mas na verdade são cartas, né? Você tem cartas, o Paulo está mostrando aí, você tem cartas quadradas. Ele até citou o exemplo do Fields of Green, as cartas são bem semelhantes, né? Nesse sentido, são cartas quadradas, né? E você vai montando a sua fazendinha, né? Ligando as cercas. E eventualmente vão aparecer cartas de animais que você vai alocar esses animais na tua fazenda. Só que, ao mesmo tempo que vem animais, aparecem animais disponíveis, aparece o lobo querendo um daqueles animais. E aí, se você não tiver cercado o seu animal e protegido ele, o lobo espanta os animais e os animais perdem. No final da partida, cada animalzinho que você tiver na fazenda vale um ponto. E tem os milharaizinhos também que valem ponto, se tiverem cercados. Mas se eles estiverem cercados junto com o bicho come o milharal. E aí você perde o ponto que está ali, né? Tem uma variante avançada que você ganha pontos por melhor organizar a sua fazenda. Mas é um jogo, enfim, para crianças, 5 anos ou mais, né? E eu gosto de ressaltar que o cuidado, né, da Loki, né, com jogos. A gente tem a caixinha aqui. O Paulo mostrou a caixa nacional. Mas uma coisa legal é que aqui é a caixa do jogo. Olha dentro da caixa como é que é, ó. O curralzinho fica aqui, ó. É um cuidadozinho, né? Um zelo pelo detalhe, né? A gente faz questão de mostrar. Então, esse jogo vai estar. A gente está programando que ele esteja já nas lojas no início de outubro, né? Para o Dia das Crianças aí, né? Vai ser uma pegada, uma oportunidade boa aí para quem tem crianças. Enfim, a gente está buscando sempre esse público, né? Quem tem filho pequeno e tal. Ou para dar de presente também, é um jogo pequeno, é um jogo pocket mesmo, mais ou menos do tamanho do Arquimedes, né? Ainda bem que o Paulo tem eu, né? Filho pequeno e tudo. Posso ganhar aí uma fazendinha. Olha Tá aí, certo, tá olha aí. certo. Olha aí, Paulo, olha aí. E para fechar nossas novidades, né? Para dezembro a gente tem esse outro aqui, que também é do selo da Loki, né? Que é um selo, esse selo da Yalu que a gente está comentando. Que é o Zoran, que em português vai se chamar Fuga do Zou. Esse jogo ele tem uma peculiaridade. Esse jogo foi indicado ao Kinderspiel, né? Ele não ganhou, mas ele foi indicado. Se não me engano, ele foi finalista. Ele tem uma peculiaridade muito interessante, né? Ele é dois jogos em um, né? Ele tem um modo cooperativo e um modo competitivo com as mesmas mecânicas, né? Ele vem com o tabuleirozinho dele aí que o Paulo deve estar mostrando daqui a pouco. Esse é o tabuleiro cooperativo, né, onde a gente tem que salvar os bichinhos do cercado, que o tratador do zoo vai enjaular eles. Então a gente tem que salvar os bichinhos, né? E como é que a gente salva? A gente tem cartas. As cartas, elas têm a frente e a traseira dos animaizinhos. Tá vendo? Ó. E aí a gente recebe três cartas. Eu vou tentar montar aqui, que eu não sei se eu vou conseguir. Ó. A gente recebe três cartas e a gente tem que tentar formar a maior quantidade. Ó, formei um elefante aqui, tá vendo? Ó. A gente tem que tentar, na combinação de cartas que a gente tem na mão, montar a maior quantidade de bichos possível. Isso é o modo cooperativo. Cada bicho que você monta por rodada, você salva o bichinho do cercado. E aí o tratador, a cada rodada, vai andando mais para perto do cercado até que, se ele chegar, acaba o jogo. Se a gente acabar com os bichinhos, né, termina o jogo. E aí, você tem. Se você virar o tabuleiro, você tem o modo competitivo, que é uma corrida dos bichinhos. Os bichinhos fugiram do zoológico e agora eles podem competir para ver quem vai mais longe, quem chega no pódio primeiro, né? A gente tem os estandes aqui, né, os personagens aqui, ó, o lince, a tartaruga, né, em carros de corrida. E aí, a gente usa a mesma mecânica de montar os animais, só que com quatro cartas no modo competitivo. E cada animal que você monta, você anda uma posição na trilha de corrida. Se você montar o seu animal, você anda duas posições. Então, aí você tem um joguinho
É, pequeno também, né? Um pouco maior que o outro, mas um jogo relativamente pocket, né? Que você tem dois modos de jogo num só, né? Essa é a grande vantagem. Eu faço questão de mostrar também, ó, a brincadeira que eles fazem com a caixa, que eu acho detalhes importantes. Ó, se você pegar o tabuleiro aqui, ó, tá vendo? E colocar a caixa junto, olha lá, ó. O túnel que eles usam para fugir tá lá na lateral da caixa, ó. Que legal. E no verso é a mesma coisa, né? No verso da corrida você tem o pódio, que aí se você seguir, você bate no pódio. Aí tem também, ó, isso aqui é o manual. Tem também lá, ó, dentro da caixa. Detalhe de capricho, né, da editora, e a gente gosta também dessas frescuras e a gente faz também, né? Enfim, a gente espera que. Mas é importante para um jogo infantil, né? Ter Sim, toda a beleza, exatamente, tudo para exatamente. atrair Tem que chamar a a atenção, criança, né? né? A gente espera aí que esse jogo, nossa programação é que ele fique pronto para o Natal, né? Então, o Fazendinha vai ficar para o Dia das Crianças e o Fuga do Zoo vai ficar para o Natal. Em breve aí mais notícias, mas a ideia é essa. Espero que todo mundo goste, fique feliz assim como a gente está. De poder trazer essas novidades para vocês.